Aí a nossa querida, parabenizar a nossa querida Rosa Laura, nossa diretora pedagógica, que é responsável por toda essa produção. Então parabéns para você, Rosa Laura. Essas lágrimas que saem de você, a gente reconhece. Então parabéns a você pelo seu comprometimento, pelo seu apoio, pela sua determinação. Thank you.
E aí vem o carro alegórico trazendo aí as grandes personalidades, tanto da música santomarense, assim como também o nosso querido professor e historiador Jorge Portugal, o nosso grande Roberto Mendes, e logo ali atrás vem uma grande personalidade lá de São Brás, que é o nosso querido João do Boi. Ali atrás vem a nossa querida Tia Ciata. E agradeço aqui o nosso querido Capé, porque eu não sabia quem era que estava naquela fotografia, tá bom? Então a nossa tia Ciata, que foi a responsável de levar o samba do Recôncavo de Santo Amaro para o Rio de Janeiro. E foi através da tia Ciata que surgiu as escolas de samba do Rio de Janeiro. E aqui vem a nossa querida Mamáfia do distrito de Acupe. Parabéns aí, a Mamáfia no distrito de Acupe, essa belíssima escola que vem a cada dia, a cada ano, a cada momento, se apresentando de forma belíssima. Parabéns a Mamáfia.